Boa tarde, seu Valdomiro. Oxi. É aqui que tem uma baiana louca pra ir pra Bahia? Tem uma doida aqui pra ir pra Bahia. Então acertei. É. Vim trazer a mala dela. Nossa, já falou? Diga. Ela falou assim, puxa vida, tu tá quase falando pro Chico pra mim não ir de avião. Ah, é? Ela falou assim, o Chico ia pra Bahia, aí pegava um caminhão lá, comprava um jegue lá, trazia o jegue pra aqui, pra São José dos Campos. Daí eu montava no jegue e ia de jegue pra Bahia. Ah, pode ser. Você vai demorar muito tempo lá. Aí falou assim, ah, mas eu pelo menos vou conhecendo os locais, não vou passando. Lá de avião não dá. Olha, não é uma má ideia, viu? Mas a gente pode, na próxima, a gente pode programar fazer assim, viu? É, né? É, opa. Montar no jegue e vai. E ela tá muito ansiosa, Valdomiro? Tá quietinho, calada. Tá calada? Meio cabreiro. Ixi. Eu falei, rapaz, tira a minhoca da cabeça lá. Tira a minhoca e bota uns acarajé, umas cocadas. Pensa que você vai ser feliz, não pode pensar que vai ser. Olha lá, olha lá. O não sucesso, tem que ser sucesso, né, Chico? Com certeza, vai dar tudo certo. É. Aí, Alexandrina, você vai descer? Oi? Vai descer? Eu não. Oh? Aí, ó. Quem quiser que suba pra me ver, né? É. Descer, ela não desce. Ela tá economizando desde já. Tá economizando desde já. Até os palavreados do Zé da Bahia. Ah, segura aí a câmera então, vai. Segura aí, mostra vai entrando, Valdomiro. Vai lá. Boa tarde, boa tarde. E aí, Chico, tudo bom? Vem buscar a baiana, pessoal. Vem buscar a baiana, vai levar pra Bahia. Aí sim, Chico. Olha lá, tá rindo sozinha já. Olha pra aí, ó. Sozinha, tá feliz. E aí, Bahia? Oi, tchau, Bahia. Aí, Salvador que me espere, ó. Tchau, Bahia. Ah, hoje agora não tem mais o Zulu, não precisa fechar a porteira? Você vai fechar? Vou fechar. É por causa das galinhas. Não, por causa das galinhas. As galinhas, é verdade. Elas gostam de passear também. Tá certo. Eu não quero caçar na rua, não. Então tá bom, é. Não pego meus ovos. Galinha na rua não é bom, é. Não. Alexandrina, vem trazer sua mala. Cadê minha mala? Tá aqui. Misericórdia, que mala grande. Nossa, tinha maior ainda, Alexandrina. Você achou muito grande? Não, essa tá boa. Não vou nem te beijar porque eu tô um pouquinho pensando que eu vou ficar gripado. Ah, também. Ó, então, uia, obrigado, gente. Obrigado, Chico, pela mala. Ó, gente, a minha mala, até que fim eu vou pra Bahia, gente. É verdade agora. É, agora é verdade, não acredito. Amanhã cedo tô lá na Bahia, tô viajando pra Bahia, gente. Ó, pros baianos. Ai, ai. Você já ligou lá na Bahia, né? Já avisou que a gente vai, não? É. O governador já tá sabendo que a gente vai? O governador já tá sabendo. Tem que receber a gente com o tapete vermelho. Fica, olha, pra dar sorte. É. Não, eu vou contar essa história. Essa mala minha mãe comprou em Portugal. Ah, tá. Daí como minha mãe viaja muito, ela sempre tem um monte de coisa sobrando lá. É. Perguntei se ela não tinha uma mala. Aí ela tinha uma maior que essa. Sei. Eu falei assim, não é possível. Se eu botar uma mala grande, a Alexandrina vai me encher de coisa. Vai. Então deixa eu pegar uma média, mais ou menos. Mas você já achou grande mesmo? Não, vai de lá pra cá, ela enche ela. É, de lá pra cá enche. É. Aqui não cabe uma buchada de bode? Aqui dentro cabe. Vai estragar no caminho. Um cabrito. Ela vai querer trazer um jegue aí dentro. Aí. Tá feliz, né, Alexandre? Eu queria um jegue aqui pra eu ir pra cidade. Você queria? Eu queria, que daí, ó, colocava eles pra comer aqui. Aí não montava um jegue embaixo. É, a gente pode pensar. O próximo passo é comprar o terreno do lado e criar jegue, né? Eita, que bom! Ué? Não é não? Olha que beleza! Isso aqui é comida da Pepa? É. Tá com cara, tá com cara de comida da Pepa. Isso aqui é comida da Pepa, mais tarde eu vou abastecer ela lá. Legal. Os celulares já estão fora do alcance do Brasil? Tá. Já tá? Não, o meu tá aqui no bolso. Ih, Valdomiro! Ô, Alexandrina! Oi! Nós vamos poder ver você arrumar a mala? É! É? É mais ou menos, né? Pode ou não pode? Pode. Ah, então tá. Quer ver como que abre essa mala? É tudo isso que vai botar aí dentro? É, tudo isso. Você pode levar aquela bolsa também, viu, Alexandrina? Pode levar ela? Aquela grandona. Você leva ela na mão, vazia, meio vazia, não tem problema. Aquela lá? Não, aquela outra que você ia levar. Não, eu vou levar essa daqui, só. Isso aqui é... O que que é? Mochila? É mochila. Ah, muito bem. Parece mochila do Murilo. Pode ser uma maior que essa até, viu? Não, eu vou levar só tá essa. Tá bom?
Eu vou levar só essa porque a mala é grande. Pra andar na rua, você vai andar aquela mochilinha? Com aquela mala lá. Com aquela lá? Aquela bolsa lá, pode? Pode, na rua pode. Salvador pode andar com aquilo lá. Pode. Em Salvador não? Eles deixam. Em Salvador não pode andar. Não pode andar sem dinheiro. Sem dinheiro. Salvador, filho, andar com uma mala dessa, você fica até sem um ombro. É, eu vou andar com a câmera, Alexandrina. Nossa, aí. Que pessoa tão maldosa no Salvador. Não pode pensar nisso não, Alexandrina. Que isso? Vocês vão filmar minhas calcinhas não, né? Não, a calcinha. Guarda a calcinha primeiro. Brincadeira, as calcinhas já guardam. Já guardou, né? Alexandrina, mas tudo isso aqui você vai levar? É, porque vai fazer. Lá tá fazendo frio. Ah, frio! Alexandrina. Junto com você. Para com isso, vai. É, não. Não, é sério, você não quer... Sabe só o que eu pensei? Ah. Eu ia levar uma camiseta por dia. Eu falei assim, gente, mas eu ia chegar lá, eu vou comprar camiseta e não sei o quê. Você não quer comprar coisa lá também? Ah, vestido? Ah, é. Não, dois vestidos sim. Lá tem cada coisa africana tão bonita. Lá tem mesmo. Tem, é. A Bahia é toda cheia de... Não, eu quero levar os meus. Você quer levar os seus mesmo, né? É, se eu comprar, eu compro dois. Eu não quero. Então tá bom. A Bahia é toda cheia de couro. Tem que economizar. Cheio do quê? Cor. Cor. Olha, esse daqui tudo que eu adoro. A Bahia, ó. Olha, esse daqui eu acabei de ganhar. Nossa, que linda essa, Alexandrina. A Bahia é toda uma árvore, né? Acabei de ganhar. Esse daqui eu ganhei. Vou dormir de bebê, Alexandrina. Olha como que ele tá. É, porque ele tá... Ele tá muito feliz que vai ficar sozinho. Esse daqui eu também ganhei da Lúcia. Ele tá feliz, a energia boa pra vocês viajar. Obrigado, Valdomiro, é isso aí. Esses daqui é tudo novo. Eu ganhei. Que eu tô levando só roupa velha. É. Novidade, não, roupa nova. Essa roupa nova tem um pequeno problema, sabe qual é? Você nunca usou. É. Daí você vai usar a primeira vez num lugar que não é sua casa, você tá desacostumado e aí não gosta. Não e gosta, aí, e aí começa a pinicar e começa não sei o quê. Roupa nova pinica. Não, mas as minhas eu só tô levando as que eu gosto. Panela velha, roupa velha, sapato velho, gente velha. As minhas. É um aveiro, tá, né? Ele tá muito debochado. Não, mas nós vamos pra Bahia? Tem que já ir alegre, já. É, já sai alegre. Já sai daqui de São Paulo com a energia da Bahia. Tá? É, isso aí, eu gosto. Mano. É isso aí. Só tô levando as que eu sei que eu vou usar. Porque lá... Vai caber alguma coisa aí? Porque eu queria enfiar minhas roupas aí também, só na ida. Ai, credo. Pô, mas você não vai levar sua mala, não? Não. Você não vai levar a mala? Eu vou levar só minha mochila, só. Nossa! Não, a gente vê lá, depois a gente vê. Nossa! No aeroporto a gente vê, Alexandre. Vai tomar nem tomar banho na Bahia. Como que não? Ei, lá tá frio! Quem falou que tá frio, Alexandre? Alane, a neta. Não, tá frio pra eles que são baianos, que deve estar chovendo. Ah, mas pra mim essa é. Ó, minha saia. Você já acostumou com o aqui. Me dá ah, não, vai caber minhas coisas aí. Vai! Vai caber sim. Eu tô arrumando tudo. Leva uma mala só. E eu entupo aí. Entupo? Entupo. Eu entupo. Não, porque eu não quero levar um monte de mala. Na volta, talvez, aí eu precise arrumar uma mala pra mim. Olha como eu sou organizada. Olha só, Alexandrina, parece que tá fazendo um prato de comida. É. Alexandrina, já passou as ordens do dia, a lista de coisas pro Valdomiro fazer, não? Não. Não? Eu já passei, faz dia que eu tô passando. Ah, e ele pegou, não? Ele não me atreva de sair com o carro. O quê? O carro vai pra onde? Ué? Eu tô indo. Eu já. Por que que ele não pode sair de carro, Alexandrina? Porque ele não tem muito juízo. Ah, é? Você tem que ser copilota dele? Eu tenho. Aqui é minha blusa que se esfriar. Alexandrina é... Quando sai com o carro, ela é minha digitadora. Digitadora? É. Digitadora que é? De voo. Copilota. É copilota. Ô, Alexandrina, tem que levar a blusa, viu? Sabe por quê? Ah. Porque na ida e na volta a gente precisa, né? É, de blusa de frio? É, pelo menos uma... Eu tô levando. Uma coisinha. Eu já vou levar no corpo já. Nossa senhora, toda a roupa dele. É, eu vou no corpo, aí não preciso botar na mala. Ele vai, ele vai com 10 cuecas. Cada dia de Bahia ele tira uma. Tira uma. Tirou de baixo, né? É. Não sei como. É. Aí começa lá, um joga fora, quase dois. Dois, joga fora, três, joga fora. Quatro, joga a Maria fora. Dos Estados Unidos falou assim que quando vier aqui, Maria, eu tô falando, Maria, ela falou que quando vier aqui vem com um bocado de camiseta, que ela adora as camisetas. Então ela disse que vai vestir tudo, uma por cima da outra, uma por cima da outra. É, mas dá pra fazer isso, sim. Você vai levar a toalha de banho também? Claro! Toalha de banho de rosto? É.
Nossa senhora. Oxi. Eu quando não tenho toalha, eu estico com camiseta mesmo. Não, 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 não. Faz que nem a minha mãe, que ela suspendia o vestido e secava o rosto. Não é? Então. A sua mãe devia ter mais de um vestido, não tinha? Ah, embaixo? Tinha. Então, daí ela pegava é que ela de baixo. Tinha a água e aquela outra roupa, né? Como é que chama? É... Combinação? Combinação. É? É, é. Eu até os 10 anos tinha combinação. Melhor, tinha, eu até os 10 faz assim, né, Tica? É. Eu até os 10 anos. Normal, né? Ah, não é normal. Ah, economiza, né? Você é bom. Economiza não, mas é porquice. Tem gente que pega, tá gripado, limpa o nariz. Pega as barras assim, limpa na camiseta. Eu tinha um colega meu que ele começava a minar muito na nariz, ele fazia assim. Não, e limpa na camiseta. Tem gente que limpa na camiseta. Aí o é. Pode fazer já. Olha o desturbante, ó. Aqui é o desturbante. Olha, assim, nossa, que mal arrumada. Eu tenho até dó de pedir pra botar alguma coisa aí, Alexandre. É, acho que não vai caber, não. Você vai levar pra levar. Mas não vai pegar mais? Não, aqui é o desturbante que eu tô levando. Mais de 60 turbantes vai levar. Ela não tem 60. Eu, não tem? Tem mais de 60 mil. Eu acho que tem, claro. É mesmo? É. Um dia a gente pode fazer um vídeo. Os turbantes da Alexandrina. É, faz um varal dele pra você ver aí, viu? Né? Eu acho que tem quase isso já. Aí você conta a história de cada um, Alexandrina. De cada um. Ué, legal, pô. Eu acho que já tem quase isso já. Eu vou comprar mais dois ainda. Na, ainda tem vou... mais? Tem. E você tá ganhando, né? E eu tô ganhando. Eu não paro. Eu acabei de ganhar esse. A semana passada eu ganhei isso. Nossa, que lindo, hein? Olha lá. Turbante, o Alexandre virou uma turbulência. Não, turbulência não pode falar que nós vamos de avião. Bonito mesmo, hein? Esse é bonito, esse é da pura, né? Cada um mais lindo que o outro. É, cada um mais lindo que o outro. Eu tenho cada turbante mais lindo que o outro. Por isso que agora, em todo lugar que eu vou, eu virei a mulher do turbante. Os nossos fãs têm muito bom gosto. Obrigado, nossa, fãs. Esse daqui foi a... Esse aqui é bem fofinho mesmo, né? Deixa eu ver. Que veio a semana passada. A Solange. Nossa, esse aqui eu não tinha visto, não. Não, né? É Solange. É Sônia. Sônia. Não vale. Ah, Sônia de Ilhabela. Ele não vale pra trás. Fofinho, ele não. Ah, vai, passa um pouco do seu cheirinho pra ela. Rapaz, vai dormir. Que meu, quando ela estiver com saudade, ela... Se ele esteja com ranho. Não, não o nariz, outras partes. Eu tô deixando esse aqui por... Gente, você falou que a mala era grande, hein, Alexandrina? Não era, não. Não era, não, olha lá. Oi, mas olha como ele sabe arrumar, ó. Pense essa mala pode... vai passar por aquele negócio? Vai. Ah. Não bota nada aí dentro que vai passar por aquele negócio, Alexandrina. A faca, hoje você deixa a faca. A faca não precisa. Não, essa é a moamba também. Vai na fila, passa no raio-x e se tiver alguma coisa... Não, mas eu não tenho. Eu vou ter que esperar você passar pela... A faca de matar o bote, arruma lá na Bahia pra matar o bote. Gente, deixa de ser doida. Gente, era tudo que tava em cima da cama? Tudo. Pelo amor de Deus. Ainda dá tempo de trocar por uma maior, excesso, viu? Vai dar excesso de peso lá no turbante. Ah, não, peso não vai. Não vai não. Não vai não, vai não, que é só turbante, cara. Aqui. Vai dar não. Não vai não. Então, o que é que não pode? Espelho não pode? Eu não sei. Mas espelho, você quer levar espelho, Alexandrina? É o pequenininho pra quando eu for amarrar o turbante. Ah, o pequenininho. Mas em todo lugar que a gente vai, vai ter espelho. Hotel, pousada, quarto. Um quarto dos outros. Tem. Não, é, não sei. Olha, a mala não vai caber a roupa do Chico. Vai não. Não, não vai. Você tá deixando... Eu já tô tirando a roupa da minha mala, porque eu já tô vendo que não vai caber. Eu já tô vendo qual que eu vou deixar pra fora. Aqui, ó. Baldomir tá até com sono já lá. Não. E meus... Eu acabei de... Nossa, botar... mais ainda? Mas não é mais essas daqui. Deus do céu. A gente vai pra Bahia, gente. A gente não vai. Pois é, Alexandrina, é pra Bahia, não é pro outro não, lado, não é pra Lua, não é pra outro planeta. Vai. Não precisa levar tanta roupa assim. Não, essa daqui não vai não. Baldomir, daqui é fogo. E qual que você vai no corpo? Ah, tá aqui dentro. Tá aí dentro? Tá aqui dentro. Ah, ok. De noite eu vou ter que tirar. Né? Que vou dormir bebê, Alexandre? Não, não. Ele tá feliz. Tá feliz. Tá sem eu. Esse espelho aqui, acho que vai. Esse aí acho que pode. Acho que pode. É.
Ele tem uma luz. Se não puder, fica lá numa caixinha que diz. Tem uma luzinha, tem luz? Tem. Uau! Onde você arrumou isso, Alexandrina? Eu ganhei de uma fã. É? É, só que eu esqueci o nome dela. Mas ela vai saber, né? Yeah. Ok. Agora acabou. Acabou? Fecha a mala? Acabou, fecha a mala. Olha, nem casou. Aqui dá pra pôr do chico. Dá pra pôr, é. A gente vê. A gente vê depois lá. Olha, aqui é pra ninguém que colocar quebranto na gente, ó. Essa fita vermelha? É. Ah, então, essa mala, isso aí é pra você reconhecer a mala. Porque na hora que ela fica na esteira, você sabe qual é a sua, né? Ah, sei. Por causa sei. Da fita. Olha. Entendeu? Não, Tiger. Sua mãe, ó. Mala chique. Ah, então, essa mala, ó, ela tem aquele negócio de carregar, rodinha. Isso aqui também é pra levar, que é pra quando a gente ir pra roça. Não, isso aí é bom. Isso é bom, é. Água fria aqui dentro. Bota aí. É. Eu já levo aquela sacola de supermercado mesmo, que é melhor. Não, isso aqui é coisa. É muito chique, Alexandrina. Eu ganhei isso aqui. Olha que coube certinho as coisas, hein? Certinho, tá vendo? Apesar que dá pra amassar isso aí, mas... Dá, dá pra amassar. Não, porque depois vai pôr as suas. Legal. É. E aqui é sua bolsinha de... Beleza. Ai, meus albergues tá aqui dentro. Os albergues. O porto-albergue, né? Meu porto-albergue tá aqui dentro. Aí, ó. Olha lá. Diretamente pra Bahia, ó. Hoje eu vou no show de Xande, olha. Bahia, ó. Vocês podiam dançar um forrozinho. De despedida, o forró de despedida. Calibral, hein, que se me aguarda, hein? É? É, Calibral. Oi, já vai de Calibral, hein? Calibral. Chegando na Bahia, só a Shell. Ai, meu Deus. É você que ensina. Ainda tem meu sapato. Tem sapato? Ai, sapatos? Esses daqui. Sapato, meia dúzia de sapatos. Bota dentro daquela mochila. É, acho que eu vou fazer. Ah, vai de bota. Nossa, de botinha, Alexandrina. De bota, porque se nunca tiver frio... Vi. Ali é pra dançar quadrilha, lá. Ah, é? Pra, é quando pisar no seu pé, não, né? Tá protegido, não, né? Não, porque a gente vai... É um sapato de ferro, então, quando pisar no cu. Falar a gente vai, Alexandrina? Como é que você tá se sentindo lá? Qual que vai ser a nossa programação e como você está se sentindo? Eu tô bem, graças a Deus. Ah. Eu tô muito bem. Tô vendo, tá animada. Eu tô. Muito bem. E muito programação? Bem. O que você quer fazer? Aqui é pra ela andar lá na roça, na Caatinga. Gente, ela vai levar tênis, sapato. É porque o tênis... Tem espinho? Ah, tem espinho. Dentro do cinzal tem espinho. Ai, ai, ai. Tem muito juazeiro lá, né? Dentro do cinzal. Ah, eu arrumo um tênis lá, não vou levar tênis. Eu vou levar o meu. É porque esse daqui, ele é bem confortável, não vai doer minha perna nem meus pés. Isso é pra gente andar no cinzal. Pra andar dentro do cinzal. E eu não vou comprar um tênis lá, não. Isso tá bom. Pagar lá na Caatinga, eu acho que tá bom. Tá. Tá aprovada? Tá aprovada. Ô, Alexandre, então, fala pra mim, o que, que você tem vontade de fazer? Lá? Não, não importa o que eu já falei que a gente vai. Eu quero saber você. Ah, passear bastante. Andar lá na roça, atrás de licuri, tirar pindoba pra fazer a corda, pegar a pindoba pra tirar a corda com o imbé. E depois lá em Nova Soura a gente vai andar na feira, comer um pouquinho, né? Comer um pouquinho. Você vai lá na terra lá onde você nasceu. Eu vou lá em Nova Soura, onde eu nasci. Sim, onde está enterrado seu umbigo lá, né? É, eu sei lá no meu umbigo de onde é que está enterrado. Ah, onde você nasceu, ué. Normalmente é. Não, antigamente fazia assim, né? É, fazia assim, é. Meu umbigo está enterrado lá em Taubaté. E o meu está em Nova Soura. Então, pô, você tem que passar lá para visitar o umbigo. Ah, tem umbigo. Visitar o umbigo. Alexandre, mas eu gostei dessa programação. Tá aqui. Não, aquele cordão umbilical. Ah, tá. Cordão. Tá, que ligava na sua mamãe. Ah, tá. Diga, Chico. Não, eu gostei dessa programação. Gostou? Tá aprovada. Tá aprovada. Eu acho que vai rolar. Se Deus quiser, em nome de Jesus. Vambora. Vambora. Comer muita buchada de bosta. Gente do céu, a mulher tá levando. Olha aqui, Alexandre. Olha quem tá aqui. Quem? Que é esse nome? Que apareceu aqui. Dinheiro! Dinheiro! Olha, mas o quê? Lencinho, meu amor. Vocês têm conta bancária separada, é? Não, tem não. Lencinho umedecido, é? Mas é fresco. Baiana fresca da antiga. Eu sou, né? Você casou com ela por quê, será, hein? Porque é fresca.
Alexandrina, eu vou levar só esse sapato, filha. Só esse? Só. Mas pra você, você andar não... lá, vai furar o seu pé. Ué, mas daí eu vejo no dia lá, eu compro um tênis. Um sapato de aço, né? É, eu compro um só pra dar ali e depois tchau pra ele, dou pra alguém lá. É, eu não vou ficar carregando sapato. Ai, eu mesmo. Capaz. Meu, não vou levar isso. Tem uma botina reforçada pra gravar. Não, não, eu tenho. Ele não quer. Eu, segurança. Eu não quero. Não, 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 não precisa de segurança. Não, não, não. Não sou tão importante assim. Ei. Não, sério. Então eu não levo o meu, minha bota? Não, eu tô enchendo o saco, Alexandre. Você leva o que você quiser. Mas... Só que eu, minha experiência é assim, que eu levo metade do que eu levo, não usa. Ah, é? É? Não, o meu vai usar. Sabe por quê? Porque esse daqui eu vou andar lá. Entendeu? E esse aqui é pra festa junina? Esse daqui é pra festa junina, que eu vou comprar um vestido lá de festa junina e eu calço a bota. Tá bom. Sim, senhora. E o que você calça? Eu calço 42. Não, não, o meu é 42, filho. O Chico não vai levar. E? Nossa, o pior é que é número 42 mesmo, isso, né? Ah, ué. Você usa isso aí? Não, mas eu não quero levar o Vladimir. Mas você levar, ué? Não, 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 mas eu não quero carregar coisa. Você quer ver um amigo? Lá eu compro, lá na hora eu compro. Na hora eu compro, é mais melhor do que ficar carregando coisa. Eu já não tenho onde colocar coisa, mas... Isso aqui é bom, cara, pra você usar. Isso aqui? Isso aqui eu ganhei do meu amigo Wagner. Aí pra gravar, que azul, ó. Show de bola. Eu acho que não vai caber, né, desse 40. Eu passeio com ela, vou pra todo quanto é canto com ela. Uhum. Ela é muito bonita. Não. E reforçado. E muito leve. Mas o Chico... Então se você usa, pior ainda. Aí que eu não queria mesmo. Não, mano. Eu vou passar ele pra você. Tem chulé. Ah, tem chulé? Oh, então esquece, Vladimiro. Então, denunciou. Tem sim. E pôde ainda. Já pensou misturar o meu com o do Vladimiro? E pôde. Ah, não vai caber meu tênis aqui. Cabe sim. Enfia na mala depois, Alexandre. É, depois eu enfio na mala, então. Vai, ó. É. Tem mais coisa aí não depois. Não tem comida, por que você trouxe isso aqui? Depois eu te conto. Vamos dar uns abraços pra turma? Vamos. Então, você já despediu de tudo? As galinhas, a Pepa, do torresmo? Não, eu não quero se despedir deles, não. Não quer despedir, né? Não. Muito doloroso. Eu já fui lá dar comida pra eles. Então tá, a gente podia fazer o seguinte, vamos dar uns abraços pra turma, converso mais um pouquinho. Vamos. E aí eu levo você para o aeroporto. Eu já vou para o aeroporto. Essa daqui, você disse que pode levar? Pode. Mas você vai levar duas? Pode, na mão pode. Duas? Pode. Pode? Ah, não, não quero levar duas, não. Daí eu vou puxar na mala e puxar na... Compre uma lá, Alexandre. Ah? Uma lá, você arruma. Não, eu não quero levar duas. Não vou levar essa daqui, não. Não, né? Não, porque senão vai muita coisa. Ah, o papoé aqui pra trazer a buchada? É. Não, o Chico vai contar uma história. Eu vou contar uma história disso aí, ela já sacou, é. Curioso. Escuta, então vamos dar os abraços? Você vai ter que ir junto, Vladimiro. Vamos. É, porque eu quero ver vocês dando tchauzinho. Tem mais chique ainda. Dá os abraços, rapaz. Vamos! Não se esconde não, Seta. E aí, não? Estou esperando eu. Senta aqui ou lá, você? Senta aqui. Senta aqui no meio. Mas então vai mais pra lá, você, Alexandre. Você não, tá na ponta. Aqui tá parecendo, viu? Olá, pessoal, tudo bem? Você tá bem instalado, hein? Eu estou. Beleza. Se não, daqui a pouco eu caio. Bom, pessoal, malas arrumadas. Pelo menos a mala da Alexandrina já tá pronta, né? Oh, yeah. A mala da Alexandrina? A mala da Alexandrina. A mala da Alexandrina. Não é a Alexandrina que é a mala, não, pessoal. Por favor. Não interprete mal. Ok. Então, já passou tudo que o Vladimir vai ter que fazer. Já tá a casa arrumada. Já a casa está arrumada. Eu quero chegar e achar arrumada. É? Tudo você organizado. Sabe varrer casa, Vladimir? Ah, eu sou muito cauteloso com o negócio de limpeza em casa, sou muito cauteloso. Você limpa? Eu sou cauteloso, limpo. Claro. E quando eu tô aqui... Ah, você sabe disso, é? E por que quando eu tô aqui... Porque até você, ué. Ah! Eu vou cuidar de outra coisa, você cuida da limpeza da casa, mas eu não gosto de sujeira. Beleza. Eu peço isso. É. Ô, Vladimir, você pode tirar foto e já mandando pra gente, assim, também. Tirando foto dia a dia, né? É, mostrando pra gente. Vai filmando, assim, né? Detalhes dos meus dias de vida por aqui, sozinho, né? Como foi ficar 15 dias sem a Alexandrina?
Você faz isso pra gente, não? Ah, vai ser bom. É importante. Não, é bom pra você mesmo, assim, o trabalho. Você pega a máquina e fica viajando na maionese. É pra você não se sentir tão sozinho aqui, sabe? Como assim, eu vou filmar. Bota ela lá em cima, lá, e fico filmando, né? Fica a dica. Fica de felicado. Mas, Valdomiro, você cuida da Peppa, bem cuidado. Deixa comigo. Das galinhas. E do torresmo, não? E do torresmo também. Dos patos. Eu cuidei, eu não desligo dos meus bichinhos, não. Legal. Sabe e dos pintinhos. Só desliga da bichinha, né? Bichinha da Peppa. Ô, pessoal, nós estamos de saída para Bahia. Hoje. Tá tudo pronto, então a gente pessoal, vai... pessoal, vai rezando por nós aí, viu? É, pode rezar também. Ajuda, né? É, vai rezando. Energia positiva, energia muito bem recebida. Positiva. Energia positiva pode vir de tonelada, não tem problema. É. E aí a gente, lá na Bahia, a gente deve fazer umas lives, uns ao vivo lá também. Logo que a gente chegar, a gente já vai fazer. É. E assim, no possível, eu vou filmar tudo que a Alexandre não fizer, todos os passos que eu sei que vocês estão curiosíssimos para saber, né? E o que der eu já vou mandar, mas pelo celular. O que não der a gente faz depois na volta lá pro mês de julho, né? Ah, Alexandrina, você não vai levar o celular? Computador? Não. Não dá, não cabe na mala, você não viu? Você encheu sua mala de coco, não vou botar o computador. O que é isso? Isso aqui, minha mãe tá agradecendo a mandioca que você mandou pra ela. Ah, meu pai do céu. Ela mandou pra você. Olha! Eu sou tão... Adivinha o que é isso aí? Tapete. É um tapete. É tapete, olha. Olha tapetinho de banheiro. Ai, que lindo. Ela obrigada, achou... Dona Helena. Ela que faz, né? Dona Helena? Ela que faz, né? É a Dona Helena, né? É a Dona Maria Helena. Dona Maria Helena, obrigada, adorei, olha. Até o saquinho que olha ela colocou. Olha só. Mas é pra você também, viu, Valdomiro? Você pode usar. Eu posso usar também? Pode, é. Só depois que eu chegar, pra não pisar com suas botas sujas. Não, mas isso é no banheiro, Alexandre. Não, mas mesmo assim ele enche tudo de barro. Não, ele entra no banheiro com sapato de barro. É, tem vezes que ele entra. Não, essa aí eu não acredito, Alexandrina. Tá botando ele pra baixo de novo. Assim, ó, você quer pisar no meu calo, você pisa. Mas maceta o dedo primeiro. Coisa feia, Alexandrina. Olha, até o saco dele. O cara vai ficar cuidando da sua casa. Oh, até o saco do presente é chique, hein? Olha. Ah, a minha mãe falou que é as cores da Bahia. Da bandeira da... Você conhece as cores da bandeira é da Bahia? É tudo assim, tudo bem colorido mesmo. É tudo qual é azul, azul, vermelho e branco. Vermelho e branco, é. Você sabia? É, eu sei, porque na Bahia as casas é assim. Tem lugar que as casas é assim. Pinta uma porta vermelha, a parede azul e vai colorindo, bem colorido. Ah, assim. Por isso que você gosta de cor, por assim. Por isso que eu gosto de a cor. A Bahia é toda colorida, né? Todo misturado. Bom, vamos parar porque senão isso aqui vai longe. Bom, vamos dar os abraços? Vamos. Passado aqui. É, eu anotei alguns abraços e tal, e vocês, vocês podem ir pedindo aí na Bahia, que na hora que eu não tiver nada pra fazer, eu vou ficar anotando abraço. Na hora que ela me der um pouco de paz, né? Não sei. Se é que é possível, né? Sei como é que vai ser, eu conviver 15 dias com a Alexandrina, mas... Você vai voltar da Bahia com a barriga doendo. Do quê? Ah, de tanto rir. Ah, de... Pode ser, viu? Xingar ela não posso, né? Ok, abraço pra moçada. Vamos Rogério lá. Caldeira, de New Jersey, Estados Unidos. Um abraço. Daniel de Arujá, São Paulo. Um abraço. Gilda Batista, do Rio de Janeiro. Um abraço. Roberto Ruas, de Rio Pardo, Rio Grande do Sul. Um abraço. Adelaide de Santo André, São Paulo. Um abraço. Etelvina, a filha Luísa e o esposo Alessandro, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Lúcia Souza, da Irlanda. Um abraço, Lúcia. Manuel do Acre. Um abraço. André de Bom Jesus dos Perdões. Um abraço. Rocaelo Castelo Polanco, da Guatemala. Um abraço, amigo. Eduardo Gomes, da Espanha. Um abraço, amigo. É, Regina, da Ilha de Veracruz, Itaparica, Bahia. Um abraço. Leandro Limão, de Umuarama, Paraná. Um abraço. Darcilene, de Monte Alegre, Pará. Um abraço.
Anísia, seu esposo Macílio e o filho Eric do Japão. Um abraço. Tereza Cavalcante do Recife. Um abraço. O Wesley e sua família. Dona Maria José, Dona Rosângela, Carla e a Ana Clara de Muqui no Espírito Santo. Um abraço. E por último, um baiano. Silvan de Poções, na Bahia. Um abraço. E a Sônia, lá da Bahia, a Sônia da Bahia. Um abraço, Sônia. Daqui a pouco a gente tá aí, Sônia. Se Deus quiser. Pessoal, na hora a Ana Padovani e o Rogério, lá de Belo Roxo, do Rio de Janeiro, um abraço. A Bahia Lúcia toda de espera. E pra Maria da Silva, Helena. Um abraço. Maria. Um abraço. O Alex, Sônia, que é o filho da Maria. Um abraço. Pessoal, quando vocês assistirem esses vídeos, a gente já... Do Panamá, como é que é o nome dela? Ela sempre tá ligando com nós. Cris de Cascavel. Cris. Um abraço. Cris, um abraço. E pra todos vocês que eu esqueci o nome, porque eu já sou esquecida. A Maria dos Estados Unidos. Eu já tô voltando. E um abraço, e o Alex, o filho dela, um abraço. E o Alex, marido dos Estados Unidos, e o seu filho Alex, um abraço. É. Então, pessoal, na hora que vocês verem esses vídeos, nós já devemos também estar na Bahia, tá? Então, até a próxima. Até. Vocês aí quiser. Dão um tchauzinho. Reza por nós, que a gente vai voltar. Cadê um abraço de despedida do casal? Um abraço. Um abraço! Boa sorte pra você. Obrigado. Essa viagem vai ser muito boa pra você. Você descansar pra cabecinha. Ah, minha cabeça não tá cansada. Mas faz bem pra cabeça. É. Claro que faz, né, Chico? Claro, faz. Volta renovado. Uma viagem é uma terapia pro cérebro da pessoa, sabia? É isso aí, Valdemir. É, acho que ela vai ficar preocupada pensando aqui. Será que o Valdomiro tá fazendo tudo certo? Esqueça o Valdomiro, esquece. Se for pra você pensar, você é melhor esquecer. Esquece. Falou assim, tem um cara lá que tá cuidando, Deus e ele tá cuidando do que é meu. Tem que pensar assim, né, Chico? Esquece eu, pai, ninguém diz.